Meu Deus. Ah, não era pra parar. Olha pra cá. Tem vida mais barata. Tem vida mais barata, mas não presta. Vamos relatando. Os amigos aqui que estão compartilhando esse vídeo, os amigos do Apolinário Cardoso, estamos em Tifanovac, Dona Ema. Você dá uma olhadinha também, compartilha esse momento. Essa queda da água, essa cachoeira. Amanhã a gente vai fazer então. Pode ser não? Amanhã, ao vivo, hein? Sim, na natureza, né?